Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa É Saúde. No programa de hoje, eu começo recebendo a fisioterapeuta Thaís Correia para falarmos sobre micropigmentação paramédica. Ainda hoje, converso com o psicólogo Derek Gomes sobre como melhorar o seu dia a dia, a sua autoestima e respondemos as perguntas que você nos enviou através das redes sociais. Agradeço a equipe que leva esse programa ao ar e principalmente a sua audiência aqui na cidade de Ponta Grossa e em toda a região dos Campos Gerais. É um prazer estar aqui porque você está aí ligadinho na gente. Bom, para começar esse bate-papo hoje com a Thaís Correia, eu vou começar perguntando o que é micropigmentação paramédica. Seja bem-vinda, tudo bem? Obrigada. O que é isso, então, Thaís? O que é a definição? É, a micropigmentação paramédica veio para auxiliar a medicina. Tá. Né? Tanto na parte de cirurgia plástica, né? A dermatologia, uhum, e erros estéticos. O que inclui isso? Tá. Né? Camuflagem. Toda camuflagem de cicatriz, estrias, uhum, por exemplo, processo cirurgia plástica, lifting facial, geralmente tá, fica aquela cicatriz. Então, uhum, a gente vai camuflar mais próximo do tom na pele. Então, a micropigmentação entra para isso, né? Uhum. A parte medicinal. Que legal isso! Uhum. É, porque muitas vezes, quando a gente vê as famosas, por exemplo, que fazem, e você vê uma foto, você acha, nossa, que espetáculo, ficou sem cicatriz nenhuma. Ou ela já passou por um procedimento, uhum, desse, ou ela está usando maquiagem para camuflar. Isso, isso. Mas hoje em dia, eles querem mais não perder muito tempo. Então, elas já fazem procedimento. Uhum. Porque aí você... Só que tem um período de cicatrização. Tá. Né? Então, elas fazem. Elas não podem fazer já imediato isso. Uhum. Tem um processo de cicatrização de 6 meses daí para fazer. Para poder fazer. Para poder tá, fazer. Mas vamos por partes. A micropigmentação é diferente de tatuagem. É diferente. Tá. O que é micropigmentação? O que ela é micro, né? Uhum. Micro, dermopigmentação. Ela vai atingir só a primeira camada da pele. Tá. Né? Que é a epiderme. Uhum. Então, logicamente, não vai sangrar. Né? E a pessoa sente pouca dor. O medo de todo mundo é dor, né? Uhum, todo mundo, né, já fica arrepiado. Então, ela não é igual a tatuagem. A tatuagem é mais profunda, ela vai até a, uhum, derme, né? Então... E duração? Quanto tempo dura? Durabilidade depende muito da pele. Tá. Quanto mais oleosa, mais ela repele esse pigmento. Uhum. Né? Por exemplo, quando é uma camuflagem mais escondida, não fica exposta ao sol, a durabilidade é maior. Ah, né? Tá. Então, quanto mais exposta ao sol, a durabilidade é menor. Por exemplo, uma reconstrução de areola, uhum, em média 5 anos. Ah, dura bastante. Dura tempo. Bastante. Tá. Agora, a facial, onde está exposta, geralmente 2 anos. Entendi. E aí depois é possível retocar? Sim, aí existe o retoque. Tá. Deixa eu te perguntar isso. Quem está apto a fazer esse tipo de procedimento? Eu te pergunto porque a nossa preocupação é que hoje abrem-se muitas clínicas de estética, uhum, muitos institutos, e às vezes as pessoas começam a praticar, a usar técnicas que não estão capacitadas para tal. Por isso achei importante trazer você hoje aqui, uhum, como especialista, para falar um pouquinho disso e para contar quem está apto, como que você se preparou para trabalhar com isso. Então, Fabiana, já faz 8 anos, né? Uhum. Então, já foram vários cursos. Né? Eu tá, acho assim, quando, no primeiro curso que eu, vamos supor, uma pessoa decidiu a trabalhar com isso, uhum, né? Fez um curso, mas o que vai te trazer tudo isso é uma experiência, uma bagagem. Claro. Né? Então, geralmente, que nem eu falo para as pessoas, se for fazer, uhum, vê o currículo, né? Há quanto tempo trabalha com isso? Uhum. Tem fotos de antes e depois. Ah, né? Entendi. Uhum. Então, para entender o que o profissional está fazendo. Hoje, qualquer profissional pode entrar nessa área. Uhum. Né? Todo mundo pergunta assim, nossa, Thaís, você é fisioterapeuta trabalhando com micropigmentação? Uhum. Mas eu acho importante que nem... A gente tem uma bagagem de fisiologia. Claro. Né? Então, uhum, como a pele vai se comportar? Como é que o pigmento vai se comportar? A durabilidade, o tipo de pele, você avaliar a pele. Então, tudo, uhum, tem uma bagagem. Conhecer a o pele para poder aplicar. Né? Ah, entendi. Não, porque a gente está falando que é uma camuflagem, de repente o telespectador do outro lado conhece lá um tatuador bom, acha que é só ir lá e vai fazer. Não, cada um dentro do seu segmento. Isso, né? Isso. Como a Thaís falou, a micropigmentação é mais superficial, não é? Superficial. Deve ser uma agulha específica. Isso, então, são vários, na verdade, utilizado um aparelho que se chama dermógrafo, né? Uhum. É totalmente diferente de um que o tatuador usa. Tá. Né? E tem várias agulhas, pontas, né? Uhum. De agulhas. Então,
Desde um procedimento pequeno é utilizado uma agulha de uma ponta só, e um procedimento grande tem agulhas até de 6 pontas, 8 pontas, para ser mais rápido, né, o processo. Dependendo do caso. É, e tudo é descartável, tudo. Né? Com o cuidado que com tem tudo. Que ser, né? Principalmente. Esse é o cuidado maior que deve ainda, ter. Né? E como é, Thaís? Dependendo do caso, pode ser feito tudo num dia só? Vamos supor, vamos falar da auréola. Precisou refazer ela. Eu divido esse processo da auréola em 3 etapas. Tá. A primeira etapa eu vou redesenhar ela. Uhum. Quando eu vou, por exemplo, uma mastectomia, tá, né, foi retirada uma mama e o médico fez a reconstrução dela. Uhum. Né? Então ela chega para mim totalmente branca. Né? Ele, tá, ele faz o mamilo, faz, mas fica branco. Uhum. Então eu tenho que deixar exatamente parecida com a do outro. Com a outra. Ah, então, que legal. O que acontece? Na primeira sessão eu vou redesenhar ela. Uhum. Né? Então o que quer ser redesenhar? O contorno dela. Né? E na segunda sessão esfumaçar e trazer a cor da auréola, para deixar o mais real possível. Entendi. Né? Tem muitas técnicas em 3D também, que geralmente o cirurgião fez, o cirurgião plástico, o próprio oncologista fez a mastectomia e não deixou o mamilo. Então você reconstrói como fosse real. Entendi. É. Nós temos algumas fotos, eu não sei se a Michelle já colocou, só para você entender um pouquinho. Ó. Existem cirurgias que fica totalmente secada. Isso, então essa é uma cirurgia que eu já iria utilizar a técnica 3D, que ela não tem uma mamilo, refazer ela toda. Ah, né? Legal, tá. Né? Aí já está refeita. Refeita. Fica perfeito. Fica perfeito, como tivesse... Aham. Isso traz uma autoestima imensa para a mulher. Ah, lógico, com certeza. É. E fica... E aqui na revista, a Thaís é uma das especialistas que escreve para a nossa revista, para a revista Por Elas. Está exatamente essa matéria, esse assunto que nós estamos falando hoje para você, com a foto aqui. Inclusive, eu observei, Thaís, que na foto, além de refazer aqui o mamilo, você disfarçou muito a cicatriz. Uhum. E é isso que você está falando. É isso, você consegue colocar o tom semelhante ao da pele, é isso? É, porque assim, na verdade, existem vários pigmentos do tom de pele. Então, para já poder misturar, porque cada um tem um tom de pele. Tá. Né? Então, a gente faz com que fique mais real possível e que camufle isso. Que não fique a mulher se sente mutilada, né? Claro, com então, certeza. Então, a gente tenta fazer com que ela esqueça que foi feito algo ali. E fique com a autoestima elevada. É claro que existem outros processos, eu acredito que até muito mais suaves, muito mais tranquilos para a Thaís trabalhar, que é, por exemplo, reconstrução de lábio, isso, né? Porque existem pessoas que ou sofreram um acidente, ou mesmo com o passar do tempo, a gente vai envelhecendo, vai perdendo o formato, as formas vão saindo, né? Que você consegue com essa mesma técnica. Com a mesma técnica, que é a micropigmentação estética. Né? Que é diferente dessa paramédica. Tá. Né? Então, daí a questão de sobrancelha, que eu trabalho com a fio a fio, porque a fio a fio fica mais natural possível. Tá. E quem visualiza, nossa, não percebe que foi feito algo. Uhum. Né? Por exemplo, labial. A pessoa não tem lábio, né? Tem aquelas senhorinhas, a gente consegue aumentar o lábio com técnicas também. E tudo isso eleva a autoestima da pessoa. Tudo eleva a autoestima. Tá. Quando a gente fala dessa micropigmentação paramédica, principalmente se tratando de cicatrizes, pode ser feito em homens e mulheres também. Pode ser feito em homens e mulheres. Até, inclusive, eu fiz, no meu Face tem uma foto de um rapaz que tirou um tumor. Né? Então, ele tinha uma cicatriz bem na região, quase no centro da cabeça. Então, a gente fez, ele é calvo, então eu refiz micropontos. Então, quem visualiza, acho que aquilo lá é um cabelinho. É do cabelo dele. Olha que legal, tá vendo? Então é importante sim, porque com essa técnica você consegue recuperar a sua autoestima. E vocês vão ver depois aqui no bate-papo com o psicólogo que uma pessoa que está se sentindo bem, ela evolui muito mais na vida pessoal, profissional, etc. Né? Com certeza. É super tranquilo. Super tranquilo. Tem mais algumas perguntas que me mandaram que eu tenho que te fazer, tá? Claro. Primeiro era se doía, se é indolor. Na verdade, assim, eu uso anestésico tópico durante o procedimento todo. Tá. Mas a gente tem que levar em conta que a cicatriz, você perde um pouco a acessibilidade do lugar, da região. Então vai doer praticamente menos. Isso. Tá. Do que o normal. A durabilidade, quanto tempo leva para fazer uma sessão, por exemplo? Olha, a mama, por exemplo, uma mama leva praticamente 1 hora para fazer ela. Tá. Duas auréolas, 2 horas, né? Uhum. Aí, quando é estria, por exemplo, muita gente fala assim para mim, qual o valor, Thaís? Aham. Uhum.
É que depende da quantidade. Claro. Né? Ah, mas dá para esconder estria também? Sim, camuflagem de estria. Você deixa ela no tom da pele. Isso, só que ela não pode ser muito larga, né? Uhum. Então, por isso que é mediante avaliação. Tem que avaliar bastante, tá, né? A abnoplastia, né? A cicatriz é... Para esconder um pouquinho a cicatriz. Porque antigamente eles faziam tatuagem, não tem necessidade. Você pode camuflar ela no tom da pele. Olha, que genial isso. Uhum. É porque nem todo mundo gosta de tatuagem, não com quer certeza. Uma cor a mais. Quer com exatamente certeza. Esconder aquilo. Que nem a parte dermatológica, vitiligo, né? Claro, tem algumas peles que não acercam. A vitiligo é uma acromia, ela fica, a pele praticamente perde a cor. Tá. Né? Então é um processo mais demorado, muitas vezes a gente não consegue um resultado. Mas dependendo da pele, principalmente, regiões de mãos é mais difícil, porque a pessoa está em contato com água, mas no corpo a gente consegue praticamente camuflar o vitíligo estacionado. Né? Pensa que bárbaro, e algumas pessoas têm em poucas regiões, e como você falou, aparece e para, né? Principalmente facial, né? Outra pergunta que veio é se criança pode fazer. Criança aqui, no caso, tem 14 anos. Ah, não é uma criança, é uma adolescente. Porque é uma moça, uma menina que sofreu um acidente de moto e ficou com uma cicatriz muito feia no rosto. E ela não quer se submeter a mais uma cirurgia plástica. Ela queria saber se é possível esconder. Sim, dependendo. Se for uma cicatriz não profunda, né? Que ela esteja no mesmo nível da pele, sim. Faz essa técnica para colorir. Essa técnica de camuflagem. Que fique parecido. No mais tom, que chegue mais possível do tom da pele dela. Tá. Então a gente já contou aqui que é com agulhas descartáveis, com toda a segurança. Eu conheço onde a Thaís trabalha. É um ambiente super gostoso, climatizado, higienizado, porque a gente busca sempre segurança, principalmente quando está falando da nossa saúde. Durabilidade, você falou que é 5 anos na mama. Quando não fica exposta, né? Em regiões que não tomam tanto sol. Isso, 5 anos e regiões que ficam mais expostas 2 anos, em média. E depois pode ser retocado. Faz o retoque. Que mais? Quero ver se eu perguntei. Da cicatriz, nos casos da abnoplastia e do lifting facial. Ah, a dona Dirce, um beijo enorme para a senhora. Ela falou que não perde o programa, que ela adora, porque é uma consulta gratuita. Isso mesmo, a gente traz especialistas aqui, passando uma consulta gratuita para vocês. Perguntou se tem uma idade máxima para fazer, porque ela tem 67 anos, ainda é uma jovem senhora, e ela tem muito interesse nisso, em levantar a autoestima, em refazer lábio, de repente dar uma levantada na sobrancelha. Não tem idade, para isso. Já tive clientes de 92 anos. Ai, que amor, tá vendo? Não tem idade, eu acho que tudo vale a pena. Tá, você cobra avaliação, Thaís? Não. Não, avaliação é gratuita. Tá, porque é importante isso, né? Como você falou que cada caso é um caso, é importante que as pessoas vão até lá, sentem, falem quais são as suas necessidades. Como a Thaís falou, sempre tem que esperar o período de cicatrização, né? 6 meses, você falou? É, de 6 meses. Ela não pode estar avermelhada. Tá, né? Para poder depois tentar esconder isso, né? Então, consulta o seu cirurgião, fala com ele primeiro, se já dá certo, se está apto a fazer. E aí você pode agendar uma consulta com a Thaís. O telefone é 3301-6937, está no seu vídeo. Ela atende lá no Charmerville. Fica na Emílio Andreata, 268, no Jardim Carvalho. Uma casa de esquina laranja super linda. Vale a pena você conhecer. E para tirar maiores dúvidas, você pode acessar também Thaís Correia, no Facebook, você vai poder ver algumas fotos da profissional, ver alguns trabalhos e algumas dicas que a Thaís passa. Olha, quero te agradecer esse bate-papo aqui. Eu que agradeço. Agradecer a sua parceria na nossa revista. Obrigado por agregar conhecimento aqui. E vou te incomodar mais vezes, você sabe disso, claro, né? Porque agora começam aqui. Muitas perguntas ficam em aberto. Eu nem abri hoje por SMS, então na próxima vez a gente esclarece as outras. Estarei disponível a hora que vocês quiserem. Obrigada, foi um prazer te receber. Obrigada, viu? Foi todo meu. Conversei aqui com a fisioterapeuta Thaís Correia. Você pode tirar suas dúvidas através da rede social, do Facebook, Thaís Correia, ou através do telefone 42-3301-6937. Muitas das suas cirurgias, dessas cicatrizes, podem ser camufladas com a micropigmentação paramédica. Quem sabe está aí a solução para elevar a sua autoestima, não é? Bom, vamos para o intervalo, será breve, e no próximo bloco eu recebo o psicólogo Derek para continuarmos falando sobre autoestima. Aí vamos falar sobre comportamento, responder suas perguntas e muito mais. 2 minutos, a gente já volta. Voltei e tô aqui postando que tô com o psicólogo Derek.
Derek, seja bem-vindo mais uma vez. Obrigado pela sua presença. Nós vamos conversar agora com o psicólogo Derek Kupski Gomes. E nós vamos, na verdade, continuar o nosso bate-papo. E hoje, quando abrimos para as redes sociais, vieram muitas perguntas. Todo mundo quer saber como viver melhor, como ter mais equilíbrio, ser mais feliz e conquistar mais saúde. Esse é o grande segredo da vida. E eu sei que num dia só e num bate-papo só vai ser muito difícil a gente responder a todas essas perguntas. Mas algumas vão ajudar a esclarecer as dúvidas das pessoas de casa. Feito? Feito. A maioria das perguntas vem sobre convivência, sobre como conseguir manter a qualidade dos relacionamentos hoje. E uma delas, a primeira pergunta é: como eu faço para dar apoio à pessoa que convive comigo, se nem eu mesma consigo me apoiar? Tá. É uma pergunta que faz a gente pensar em vários vieses, digamos assim, né? Uhum. A partir de várias perspectivas, né? É, primeiro, se você não consegue se apoiar, o que, que isso significa, né? É importante que você tenha clareza, né, do que está acontecendo naquela situação, né, que você acha que precisa apoiar, né, quem convive com você, né, e que tem esse objetivo, né, em algum momento tem esse objetivo de apoiar, né, e defina para você o que seria apoiar, né, essa pessoa que convive comigo, né, o que é necessário, né, para isso, qual o primeiro passo? Conversar com a pessoa, né, o esclarecer, diálogo. Exatamente, o diálogo, né, conversar o que está acontecendo, né, evitar julgamento, né, o julgamento só atrapalha. Só atrapalha. Então, perguntar o que está acontecendo, né, em que circunstâncias isso está acontecendo, né, perguntar como é que eu posso te ajudar. Uhum. Né, perguntar. Uhum. Né, ter humildade de tentar entender, né, a posição da outra pessoa, o contexto da outra pessoa. Né. Muitas pessoas dizem assim: ah, mas eu já tentei ajudar. Mas você vai verificar, a pessoa chegou lá, ah, mas você está... E chegou julgando já, né? Uhum. Você está muito triste, está muito abatido, você não faz mais nada, né? Uhum. Você, por exemplo, não sai da cama mais, né? E o que, que é isso? Está faltando força de vontade, entende? Entendo. Está faltando força de vontade. Uhum. É o teu julgamento já, né? Tá, você nem sabe o que está acontecendo e já está dando laudo. Exatamente, uhum. Exatamente. Tá. Então, a partir disso, você já está propiciando, né, a existência de uma resistência dessa outra pessoa em aceitar ajuda. Né? Tá. Primeiro em explicar o que está acontecendo, né? Uhum. Em tentar se expor, né? E assim tornar possível, né, que alguém a ajude. Né? Entendi. Tá. Como eu faço se eu tenho dificuldade de me comunicar com o meu marido? Não consigo explicar o que é que me incomoda. Tá. Não consegue explicar o que incomoda. Né? Tá. Bom. A gente precisa entender, né, se essa dificuldade ocorre só com o marido, né, uhum, ou ocorre com outras pessoas, né, do contexto familiar, ou amigos, ou colegas de trabalho, né, uhum, quer dizer, entender a dimensão, né, uhum, dessa dificuldade, né, em que contexto isso ocorre, se é em um, se é em mais de um, enfim. É, a partir disso, né, tentar desenvolver essa habilidade, né? Se você não enxerga exatamente o que está acontecendo, que dificuldade você está tendo, uhum, né, é hora de procurar um psicólogo, né? O psicólogo pode utilizar uma técnica que a gente chama de treinamento de habilidades sociais, já falei até, uhum, na última entrevista, né? E esse treinamento, ele é bem estruturado, né, e ele parte de uma avaliação que é feita para levantar quais são as habilidades, né, uhum, que, como é que eu posso dizer, não estão em deficiência na pessoa, quer dizer, a pessoa, uhum, apresenta aquelas habilidades, né, de maneira efetiva, né, sem nenhum problema, e quais são as habilidades que estão em falta, né, que a pessoa não consegue executar. Uhum. Né? Por que ela tem essa dificuldade? Exatamente, então é feito esse teste primeiro, uhum, essa avaliação, e a partir disso é elaborado um treinamento, uhum, né, que vai depender do quadro, né, se tem muita dificuldade ou não, e é feito esse treinamento para que a pessoa possa executar essa habilidade, possa apresentar essa habilidade, né, no dia a dia. Uhum. Né? E você poder explicar teu ponto de vista é essencial, né? Certo. Para que você possa ser assertivo, né? Para que você possa expor o que você pensa, quais são os seus valores, o que significa alguém te respeitar, né? Uhum. Quais são os seus limites, né? Até onde, entendi, você vai. Tudo isso é importante que você consiga expor. Se você não consegue expor, fica difícil, né? Uhum.
fica, você fica à mercê que a pessoa adivinhe, né? Que a pessoa tem uma bola de cristal para saber o que você está sentindo, exatamente, o que você está pensando. Uhum. Tá. A minha maior dúvida é como faço para manter um relacionamento saudável quando só um pode crescer e o outro não. Crescer, tá. Eu acredito que ela está falando de forma profissional, né? É, certamente, certamente. Aí vem competição, Derek, é isso, talvez? É possível que exista, né, uma competição, assim, entre o casal, uhum, né? Tá. Ó, exige muita habilidade dos dois, né? Digamos que os dois trabalhem, às vezes trabalham até na mesma área, né? Uhum. Onde a comparação fica mais inevitável ainda, né? Claro! Então, existem comparações. É preciso que um deixe bem claro para o outro, né, quais são seus limites, quais são suas preferências, quais são seus objetivos, né, para que fique mais fácil o respeito, né, uhum, o respeito mútuo entre os dois ali, né. Se você não deixa claro também até onde você quer chegar, né, quais são os seus objetivos na vida profissional, na vida pessoal, né? Uhum. Fica mais difícil para que vocês, para que as duas pessoas consigam se equilibrar, né? E respeitar, que é o mais importante, né? Que um consiga respeitar os objetivos do outro, né? O máximo possível, assim, uhum, né? Claro, vão existir situações onde, principalmente casais que têm filhos, né? Que a vida profissional de um ou de outro vai atrapalhar um pouco, de alguma forma, a educação do filho, né? Uhum. Vão existir essas situações. Então, o melhor caminho, né, para evitar prejuízo e dificuldade nesse tipo de situação é conversar, é ter um diálogo claro, franco, né, uhum, isento de julgamentos, né, e com certa humildade dos dois, né, para poder aceitar, perceber o outro, né, e se expor, né? De uma forma respeitosa sempre. Tá. Né? Mesmo que a pessoa tenha que se preparar com a ajuda de um profissional para conseguir falar. Exatamente. Né? Porque eu conheço muitas pessoas que são ótimas na conversa informal, são excelentes na oratória, mas quando está numa relação séria ou quando aparece um problema familiar ou pessoal, tem essa dificuldade de expor aquilo que está sentindo ou mesmo, como você falou, de requerer aquilo que quer, né? Solicitar o seu espaço, falar daquilo que está buscando, tem essa dificuldade em pôr para fora. Isso, exatamente. É a habilidade de você conseguir ser assertivo. Assertividade, o que é? É você conseguir expor, né? Uhum. Quais são seus direitos, seus valores, seus princípios, né? Uhum. E conseguir também respeitar os direitos do outro. Né? Tá. Entende? Então a gente tem três estilos principais, né? Uhum. de comportamento social, né? De conjunto de habilidades sociais, que é o passivo, o agressivo, né? E o assertivo, né? O uhum. passivo é aquele que evita ao máximo desagradar de qualquer forma as pessoas com quem ele tem contato, né? Sofre sozinho. Exatamente, sofre sozinho uhum. e faz de tudo para evitar, né? Desagradar qualquer tipo de que ele imagina que possa ser uma ofensa e que muitas vezes não é, uhum. né? Não é, mas ele imagina que vai ser, tá. E que vai atrapalhar o relacionamento, enfim. E o que acontece? Essa pessoa, infelizmente, ela tende a ser mais desvalorizada nos meios sociais dela, entende? Uhum. Porque o que os outros tendem a perceber quanto ao comportamento dela? Ah, qualquer coisa que eu diga, aquela pessoa vai concordar, uhum. entende? Entendi. Eu nunca vou ter uma opinião autêntica. Uhum. É, tá. Nunca vou ter uma opinião autêntica, né? Uhum. Espontânea, uhum. né? Tá, esse é o passivo. Então a gente evita. Não é saudável ter esse estilo de comportamento social, né? Certo. O próximo estilo que a gente pode falar agora é o agressivo, né? Uhum. Estilo agressivo de se comportar socialmente. O agressivo é aquele que não respeita o direito do outro, né? Tá. Impõe as suas ideias. Exatamente. Impõe, né? Tá. Então, tem inúmeros exemplos que a gente pode dar e um é até clássico, né? É quando você vai num restaurante, né, o garçom traz um pedido e não é o pedido que você fez, não é exatamente uhum. aquele pedido. Ou vem, vem, por exemplo, a carne mais uhum. mal passada, né, do que ele tinha pedido. E você vai lá e agride o garçom. O que é agredir? Você diz assim, oh, você não viu que eu tinha pedido bem passada? Uhum. O que é isso? Que palhaçada, entende? Uhum. E por aí vai, né? Entendi. Às vezes usa até palavrões, enfim, né? Uhum. Quer dizer, o que tende a acontecer? Primeiro, vai haver um constrangimento geral de todo mundo que, uhum. que presenciar, né, essa atitude,
Né? Então, se você está acompanhado, está com a namorada, está com a esposa, tá, enfim, colega de trabalho, vai ter um constrangimento. É, você vai causar um afastamento imediato das pessoas, até mesmo de quem está te acompanhando, por exemplo, né? Porque pode gerar aquela expectativa. Ah, eu tenho que tomar cuidado com o que eu falo. Né? Porque se ele senão fez ele isso, já... pode fazer comigo. Exatamente. Tá, entendi. Ele já vai me agredir, já vai me ofender. Né? Então, de forma geral, o que causa esse estilo agressivo de se comportar socialmente? Causa afastamento. Né? As pessoas podem te respeitar, você pode conseguir realmente evitar qualquer tipo de opinião contrária à sua? Pode, pode, né? Pode sim. Mas, em troca disso, digamos, você vai perder contato, certamente, as pessoas vão se afastar, né, gradualmente de você, né, e você, de repente, vai conseguir preservar só algumas relações que são obrigatórias, né? Entende? Por exemplo, se você é gerente, né, no seu trabalho, né? Os funcionários vão ter que te engolir, tá, entendi. Mas, né, você vai ter uma redução do número de pessoas que vão interagir socialmente com você, né? Tá. E assim vai ter uma redução na qualidade de vida também. Então, o melhor estilo, o último agora, que é o estilo assertivo de se comportar, né? Que é aquele que você respeita o seu direito, os seus limites, os seus princípios, né, os seus valores éticos, morais, né? E respeita... esse pacote todo também do outro, entende? Tá. Então, você não vai concordar com tudo, mas você não vai agredir o outro para dizer que não concorda com ele, entende? E é possível tanto o passivo quanto o agressivo se tornar uma pessoa assim? Sim, sem dúvida. É, se não fosse possível, né, nem faria sentido uma ciência como a psicologia, porque a psicologia parte desse pressuposto, né, que todo mundo... pelo menos em alguma dose, né? Em alguma medida, muda. Pode mudar, né? Entendi. E a psicologia é a ciência que estuda todas as variáveis, né? Que tornam essa mudança possível. Tá. Né? Você sabe que quem nos ajuda muito a ver e aprender a mudar são crianças. Porque a criança é desafiadora, né? Criança, por exemplo, você fala não, a primeira coisa que ela fala é por quê? Você tem que argumentar, você tem que justificar com uma criança. Porque hoje em dia não é mais aquela, não porque eu estou mandando e fim. Infelizmente não é mais assim. Né? As crianças querem saber o porquê. E se você não tiver bons argumentos, ela acaba te vencendo no cansaço. Então, embora nós, pais, avós, ache que isso seja um defeito, na verdade é uma qualidade da criança, que ela está buscando entender o porquê que ela não pode fazer aquilo, ou assim, Sim. ou assado. Exatamente. Está tentando entender o funcionamento do mundo, né? Como o seu contexto funciona, né? O que ela pode, o que não pode fazer, como coisas materiais simples funcionam, né? Enfim, tá explorando, né? O que é esperado de qualquer criança, né? Sobre isso até é importante aproveitar esse link que você falou de criança, de infância. Aí a gente já chega no conceito de aprendizagem, né? Ninguém nasce pronto para ser assertivo, né? Para ter uma interação adequada com os outros. Ninguém, né? A gente nasce, a carga genética nossa, né? Se a gente for analisar os nossos comportamentos públicos, né? Como a gente age no mundo, né? A influência da genética é muito pequena, né? Se a gente comparar com tudo que é adquirido, né? Não é inato, é adquirido, né? Através da aprendizagem. Então, se você pensar assim, uma casa onde os pais, né, não conversam muito, por exemplo, né? Evitam, ou passam muito tempo trabalhando, quando chegam em casa querem descansar e cada um fica, né, quieto no seu canto, a criança acaba não interagindo também, né? Vai para a escola, de repente também não recebe, não tem a estimulação adequada no contexto para que desenvolva, né, esse comportamento social, né, mais adequadamente, né? Essa criança vai crescendo, se ela não entrar num contexto que tem os estímulos adequados, né, o contexto adequado realmente, né, que favoreça esse desenvolvimento dessas habilidades sociais, ela não vai aprender. Não vai aprender. E como é que a gente vai cobrar que alguém que não aprendeu execute aquela habilidade, aquele comportamento? Entendi. Né? Como nós já conversamos da outra vez aqui, não dá para cobrar aquilo que você não faz. Né? Fica difícil você... Sim, o que você não aprendeu. É, né? É super difícil. Quer ver um exemplo bem grotesco que a gente vê e ouve nas novelas, etc.? Filhos que não respeitam os pais. Isso está acontecendo cada vez mais e de uma forma
muito, muito feia, muito agressiva. E eu acredito que é exatamente isso. Se você não busca o respeito, se você não impõe o seu respeito, a criança não vai aprender mesmo. Ela tem que ter uma maneira de aprender. Até eu vou chamar o intervalo, porque a próxima pergunta é de uma telespectadora que faz sobre filho. E o que a gente frisa sempre aqui no programa, que é um bate-papo, é muito difícil para o psicólogo responder perguntas gerais, porque cada caso é um caso, mas a gente tenta, na medida do possível, ir esclarecendo as dúvidas de vocês. Se você quiser, você pode aproveitar o horário do intervalo para curtir a página do psicólogo, é psicólogo Derek Kupski. Tem uma dificuldade em falar esse sobrenome, Gomes, tá? Só curtir no Facebook e o site está no seu vídeo. www.psicologoderic.com.br. Aí ficou mais fácil. A gente vai para o intervalo, bem rapidinho, e eu já volto. Estamos retornando e o nosso bate-papo hoje aqui continua com o psicólogo Derek Gomes. Não vou falar o segundo sobrenome. Eu fiquei com uma dificuldade aqui. Bom, vamos lá. Nós estamos falando de crianças. Aqui a mãe fala que o casal, tanto a mãe quanto o pai, são extremamente calmos e centrados. E o filho de 11 anos é extremamente opiniático e nervoso. Por quê? Da onde ele saiu assim? Tá. Vamos lembrar aí, né, que a criança com 11 anos de idade, ela já não frequenta só um contexto, né? Já não é só a casa dos pais, né? Certo. Então, aí ela já está sob influência de outros fatores, né? Variados, né? Uhum. Então, digamos que na escola ela tenha vários amigos, né? Ou tenha atividades de sala de aula que exijam muita interatividade, né? Muita proatividade, né? Ela vai treinando esses comportamentos e vai, como é que eu posso dizer, vai aperfeiçoando cada vez mais eles, né? Então, uhum, tende a ficar mais participativo, né? Mais ativo, mais tenta emitir opinião sobre vários assuntos, uhum, enfim, né? Digamos, pode ser na escola, a gente está supondo, uhum, só, né? E tem outros contextos, com 11 anos ele pode frequentar ainda outros contextos, né? Na casa de amigos, né? Uhum. De parentes próximos, né? Onde pode ter uma carga de estímulos, né? Nesse contexto, diferente do que recebe em casa, né? Ah, tá. Entende? Além disso, né? Tem como é que eu posso dizer? Além disso, esse comportamento, né? Uhum. Pode ter, ao longo do tempo, desde que ele começou a apresentar esse comportamento, né, ele pode ter obtido consequências positivas, né, a partir disso. Entende? Uhum. Ele conquistou alguma coisa com isso. Exatamente. Foi um meio que... Viu que dá certo. Isso. Né? Se a gente pensava... possibilidades, né, uhum, de consequências positivas. Atenção, né? Quem, uhum, quem interage, quem é mais ativo, tende a receber mais atenção, né? Essa é uma das mais óbvias, né? Assim, tá. Existem várias outras, né? Então, de alguma forma, o que é mais importante deixar claro, se ele está apresentando esse comportamento, né, de uma, uhum, forma persistente, que às vezes já tem um bom tempo, mais de um ano, né, que isso vem acontecendo, né? É gradual, né? Uhum. Essa modificação não é do nada, né? Isso significa que esses comportamentos estão tendo alguma função, né? Entendeu? Tá. Eles não surgiram, uhum, do nada, né? Então, eles estão, de outra forma, eles estão sendo mantidos, né? Uhum. Por algumas consequências, por alguns fatores do contexto, eles estão sendo mantidos, tá, né? Esses comportamentos. Agora, se essa mudança foi brusca, pode ser que essa criança esteja com algum problema. Sim, exatamente. É importante avaliar. Exatamente. Então, existem, por exemplo, eventos traumáticos que mudam, uhum, mais repentinamente o comportamento, né, do indivíduo, né? Uhum. Então, pode mudar também o comportamento dessa criança, por exemplo, pode mudar rápido também, de uma hora para outra, por causa de algum evento traumático ou um evento que ela não conseguiu compreender, né? Uhum. Entende? Tá. Entre outras coisas possíveis, né? Tá. Assim, a gente está citando algumas hipóteses, assim, uhum, né? Mas uma coisa é certa, se está se comportando assim, né? E de uma forma já persistente no tempo, uhum, é porque tem fatores mantendo esse, uhum, comportamento, né? Esse comportamento está tendo função, tá, né? Está servindo para o objetivo que exatamente ele quer. Exatamente. E ele pode mudar, né? Tá. Se for o caso, né? Porque, uhum, isso por si só não é negativo, uhum, né? Você concorda? Não é negativo. E como você falou, de repente...
faz parte da personalidade, não é genético. Isso. É dele. Isso. Né? Ele aprendeu. Ele formou essa personalidade. Sim, tem que ver até que ponto isso pode estar atrapalhando ou não o contexto dele para saber se é a hora de buscar um profissional, uhum. buscar um psicólogo para tentar mudar alguma coisa. Mudando o contexto, mudando os fatores uhum. né, que mantém esse comportamento, vai mudar o comportamento também. Tá. Eu pergunto isso porque muitas vezes a gente tem dois filhos que recebem a mesma educação, o mesmo carinho, a mesma atenção, a mesma escola, e um é completamente diferente do outro, né? Uhum. Então, cada um tem o seu jeito de ser, o seu jeito de se expressar, de se comunicar. Isso. É característico. E é impossível, né? Alguns pais discordam ainda, uhum. mas é impossível você dar exatamente a mesma educação para os dois filhos, né? Ou para os uhum. três filhos. Não tem como, por quê? Cada indivíduo vai ter uma carga de experiências que vai ser única, né? Uhum. Então vai ser no momento A que o outro não vai estar nem presente, né? Uhum. Entende? E vai aprendendo, vai se modificando a partir dessas experiências, desde os primeiros anos de vida, né? Então nunca, nunca toda a carga de experiência que um passou, o outro vai passar uhum. né, pela mesma, entendeu? Vai ser outra carga, vão ser outras experiências e, consequentemente, o comportamento deles vai ser outro também, né? Vai ser diferente. Vai um ser do diferente. Outro. Uhum. Tá. Voltamos aqui para as relações pessoais, que tem mais perguntas. E veio uma pergunta aqui que eu adorei, que é assim: como que eu aprendo a concordar mesmo que eu discorde? Peraí, mas por que aprender a concordar? Eu tenho certeza por que perguntou. Porque a gente falou que a pessoa tem que aprender a ceder, tem que aprender a entender. Então, acho que o que ela quis dizer é isso. Como manter essa calma, essa paciência, se você pensa de uma forma totalmente diferente da outra pessoa? Entendi, entendi. Mas olha, você não precisa deixar do seu ponto de vista, né, das suas verdades, do que você acredita, né, para entender o outro, uhum. né? Entende? Você não precisa abdicar do que você aprendeu, né, durante sua vida, para conseguir compreender melhor o outro, uhum. né? É possível. Isso é muito recorrente, né? A gente verifica, principalmente, conversa sobre política, uhum. né? Que está bastante em voga ultimamente, né? Também por tudo que tem acontecido. Então você vê grupos, né? De opiniões diferentes, uhum. né? E que não conseguem dialogar. Simplesmente não conseguem dialogar. Porque um não aceita a opinião do outro. Exatamente, não aceita o posicionamento do outro, entende? Tá. Mas veja bem, eu posso ser de esquerda, de uhum. direita, né? Eu posso ser centrista. E não é por isso, né, que eu não vou tentar compreender o interesse do outro, uhum. né? O viés do outro, a perspectiva do outro, né? Uma coisa é clara, interesses conflitantes sempre uhum. existiram e sempre vão existir, tá. né? Entende? A gente tem a opção de tentar compreender o porquê existe esse interesse, uhum. qual a função dele, né? E tentar dialogar e modificar para que fique melhor para os dois lados, né? Uhum. Ou simplesmente ignorar, né, a forma como o outro vê o mundo, vê as coisas, né? Percebe a realidade. E assim não vai ter diálogo, né? Uhum. Não vai ter coletivo. Tá, eu entendi o que você falou. Então não é concordar. É aceitar. Isso, é tentar compreender. Ou melhor, tentar respeitar. Isso, né? Perceber. Você não precisa aceitar a opinião do outro, você tem só que respeitar. Isso. Que pessoas podem pensar diferente. Um exemplo de frase para esse tipo de situações é assim, ó: eu compreendo o que você está dizendo, né? Eu entendo o que você está falando, né? A partir do que você está dizendo isso, uhum. mas eu penso diferente. Mas eu respeito a tua opinião. Entendi. Entende? Cada um tem direito de pensar isso, de um jeito. Isso, a gente não precisa sair por aí ofendendo, né? Uhum. Entende? Agredindo as outras pessoas. Não. Ou impondo sua maneira Sim, de pensar. Sim, não. Tá. Não tem por que fazer isso, porque isso não vai ser produtivo, né? Uhum. Tá, tem que manter a calma, tem que respirar fundo. Isso, e respeitar. Olha, a outra pergunta aqui eu achei muito interessante, porque ela fala que ela tem 52 anos, é casada, eles não têm filhos. Mas a tolerância está diminuindo a cada dia. Isso é uma característica da idade? Ser menos tolerante? Não necessariamente. Não necessariamente. Não existe nenhum tipo de estudo que tenha verificado... Que comprove, né, isso. Uhum. Isso, que comprove isso. A tolerância pode variar de acordo com diversos fatores, né? Diversos fatores. Ela deu poucos dados aí, uhum. né? A gente precisava de mais dados para poder hipotetizar sobre o contexto dela, né? Mas não existe nada que indique, ah,
na terceira idade a tolerância reduz. É, né? Mesmo porque ela tem 52, é nova ainda. É, nem é, né? Nem é a terceira idade nesse caso. Então. E, ó, só ela e o marido, eles não têm. Isso. Então a tolerância curta dela é com o marido mesmo. Tem que verificar isso. Não é com os filhos. Isso, tem que verificar o que está acontecendo nesse contexto. Por que, né? É que ela está perdendo a paciência? É, por que ela já não consegue ter a mesma paciência que de repente tinha antes, né? Tem reduzido essa tolerância, né? Tentar identificar isso, né? Se não conseguir sozinho identificar, ou com a ajuda do próprio marido, com diálogo, né? De alguém que conviva, né? Nesse contexto, né? É, procura um psicólogo, né? Para buscar ajuda mesmo. Para buscar ajuda, isso, como. Isso. Tá. Temos personalidades muito diferentes um do outro. Estamos casados há 15 anos e acho que deu. Deu, ela pôs, deu tipo fim, acabou aqui. Como sei se essa é a decisão certa? Olha só, que perguntinha, hein? 15 anos é uma vida, né? Como que vai falar assim, não, deu, eu gostei do deu com exclamação aqui, deu, em alguma coisa foi a última gota que precisava no copo. Como saber se essa é a decisão certa, né? Que difícil, tá, isso. Nesse caso, é uma questão muito complexa, né? Para a gente dizer assim, ah, é, realmente deu, deixe, largue mão, não vale a pena continuar. Não é assim, né? Mas, talvez, se você parar para pensar, né? E tentar, até você pode registrar isso numa folha, né? Faz lá, pega uma folha, né? Divide em duas colunas, né? Certo. Quais são as vantagens e desvantagens, né, de continuar, né, com o relacionamento? Isso, tá. Continuar junto, entende? Coloca lá, tenta resgatar várias coisas que estão acontecendo, que já aconteceram, né? Talvez isso ajude a visualizar de uma maneira menos parcial, né, e menos influenciada pelo momento presente, né? Tá. Então, de repente, ah, porque faz um ano que a gente só vem brigando, entendeu? Mas, peraí, o relacionamento começou antes disso, né? E se mudou nesse ano, pode voltar a mudar, né? Entende? Então, nesse caso, não tem, isso é um mito, né? Tem pessoas que pensam assim, ah, eu não sei se eu continuo, né, com o meu relacionamento, ou se eu paro, se eu desisto, né? Então, eu vou no psicólogo que ele vai dizer exatamente, ó, pare ou, ou continue, né? Desista ou continue. Não é assim, né? Não, não. O psicólogo, ele pode ajudar? Pode. Como? Ele vai identificar esse contexto, identificar os fatores que existem nele, né? E que estão influenciando o comportamento de A e B, né? Do casal. E fazer com que a pessoa consiga compreender de uma maneira menos parcial, né, menos enviesada, né, pela sua própria percepção e mais científica, quer dizer, mais objetiva, mais concreta, o que ocorre, para que ela tenha mais fundamentação para decidir. Entende? Entendi. Mas o psicólogo vai dizer, ah, não. Não vai tomar decisão pela pessoa. Desista, largue mão, ou continue que vale a pena, não. Tá. E mesmo porque existem muitos casos que as pessoas levam para o lado comparativo, né? E assim, a grama do vizinho sempre é mais verde, minha amiga. Até você chegar pertinho lá e ver que é artificial. Então, tem que tomar cuidado com isso, né? É importante analisar isso. Os prós e os contras. Não existe relacionamento perfeito, né? Que né? 24 horas por dia, os dois vão estar sorrindo, vão estar agradando o outro, né? E vão estar se elogiando. Não existe isso, né? Então, dificuldades todo mundo vai enfrentar, os relacionamentos vão ter suas dificuldades, né? O que é importante? É aprender como superar essas dificuldades juntos, né? Tá. E para poder continuar. Ou se não for possível, se foge do teu controle, né? Se você já, se você procurou ajuda e mesmo assim não conseguiu esclarecer, né? Aí pensar realmente em mudar, né? Esse caminho, mudar o rumo, né? Tá. Para tomar a decisão certa. Isso. Dá tempo de fazer mais uma? Vamos lá. Posso? Posso? Tá. Senão a gente se extrapola aqui. Aqui a gente foge um pouquinho só de relacionamento, porque ela quer saber se tem como fazer tratamento para ciúme. Mas eu não sinto ciúme só do marido. Sinto ciúme do marido, das minhas coisas, do meu animal de estimação, dos meus filhos. É uma ciumenta convicta. Tem tratamento para ciúme? Tem, tem. Porque a pessoa ciumenta deve sofrer muito, né? Sofre. Sofre, sem dúvida nenhuma, sofre, né? Esse comportamento, né, de ciúmes, né, típico, que a gente chama de ciúme, ele está relacionado, né, com um aspecto obsessivo, né?
Quer dizer, são, por exemplo, existem ideias repetidas, né, e persistentes que ocorrem, né? A pessoa pensa várias vezes sobre algum aspecto, né, daquela pessoa que não está próxima dela, daquela pessoa que está dando atenção para outro, né? E pensa várias coisas e muitas delas não são baseadas em evidências, né? Então tem interpretações variadas sobre o comportamento da outra pessoa, sobre essa outra pessoa, as preferências dela, enfim, faz interpretações bem variadas e muitas não são precisas, né, da realidade. É coisa da imaginação dela. Isso. Tá. Então imagina várias coisas. E assim, isso não surge do nada também, né? As pessoas aprendem a fazer isso também, né? Então existem fatores no contexto também que levam a pessoa a ter esse tipo de comportamento encoberto, que a gente chama, né? Entendi. São pensamentos que ocorrem e que a gente só tem acesso pelo relato da pessoa, né? Ela vai falar. Mas isso ocorre muito, principalmente quando envolve obsessão. Tá. Então o que essa pessoa pode fazer? Procura um psicólogo, né? Que o psicólogo vai encontrar, né, identificar o que ocorre nesse contexto, por que ela desenvolveu esse comportamento. Né? Por que ela tem ciúme de tudo. Exatamente. Né? E vai buscar, a partir do entendimento, da compreensão desse contexto, alterar esse comportamento para que ela possa ter mais qualidade de vida. Né? Claro, porque deve ser um sufoco, ter ciúme o tempo inteiro de tudo. Né? Exatamente. A pessoa deixa de aproveitar muitas coisas, né, no dia a dia. Então tem tratamento, sim. Tem. É possível. Tem, sem dúvida. Não pense assim que eu tenho ciúmes assim, né, e por isso sou maluca. Né? Não. Não, de forma alguma. Tem muita gente é muito que comum. É assim. A gente aprende a se comportar assim e pode aprender a se comportar de outra forma também. Tá. Para a gente terminar esse bate-papo, é importante deixar claro para o nosso telespectador que tipo de tratamento, de terapia, não sei como é que chama, que você atende? Porque a dúvida veio se é terapia de divã, se é com remédio, se é só um fala e o outro não. Então é importante a gente deixar claro isso, né? Como é que é o seu atendimento? Ótima colocação, a gente deixar claro isso. O meu atendimento é cognitivo comportamental, né? Então, na psicologia, a gente tem algumas escolas, né, de teóricas, digamos assim. Cada escola teórica tem uma visão de mundo, tem uma visão sobre o ser humano e como é o comportamento dele, como é a ação dele no mundo, né? Então, a gente pode citar aí a cognitivo comportamental, a comportamental, a cognitiva, né? A psicanalítica, né, a psicanálise, a humanista, né? E entre outras, né? Tá. Então, que ao longo do tempo, desde que se começou a estudar o comportamento, né, a mente, teve essa diversidade, né? A minha linha é essa, a psicoterapia cognitivo-comportamental, né? Como é que eu posso dizer? Você vai conversar com a pessoa. Primeiro não é chamado nem de paciente. Tá. Paciente da ideia de passividade. Né? Tá. Então é cliente, porque ele vai ter que ser ativo no processo, né, para que ele consiga compreender as análises que o psicólogo faz. Né, tá. E a partir disso possa modificar o contexto, possa modificar os fatores e assim alterar o comportamento dela. Né? Sobre medicamentos, né? A gente fala, escuta muito sobre isso, né? Às vezes a gente tem a impressão, né, que um fármaco é capaz de salvar o mundo, né? Ah, vai lá, tá acontecendo isso, aquilo, vai lá, toma um antidepressivo, pronto, toma um por fluoxetina, conta, isso, tá resolvido. É. Não é isso, né? Essa ideia é equivocada, né? O mesmo relato de estudos que existem para comprovar a eficácia de um ou de outro fármaco, né? Ainda existem contradições, a gente ainda tem hipóteses sobre o mecanismo de ação da serotonina, né? Da dopamina, e só que muitas vezes dá a entender que é uma certeza, entende? E que, por exemplo, certas psicopatologias não passam de um desequilíbrio químico, né? Entendi. O que não é verdade. É importante deixar claro isso, né? Assim, você estudando, né? Buscando, a gente tem muitos estudos, é importante não ficar só em estudos brasileiros também. Quer dizer, existe uma variedade muito grande de estudos e que verificaram já que a psicoterapia modifica o funcionamento cerebral, né? E a psicologia tem todo o seu estudo, uma forma de identificar, de ver o homem, de interpretar os seus comportamentos, né? De uma forma científica, né? Entende? Tá. Então é diferente de filosofia, né? Porque filosofia não há uma continuidade no conhecimento, né? Na ciência, a gente cria um conhecimento, a gente verifica ele, né? E, por exemplo, morre um cientista, o próximo vai
partir daí dali já. Dali vai continuar. Entendeu? Entendi. Então é acumulativo, uhum, né? Por isso a gente tem que valorizar mesmo o conhecimento científico, né? Uhum. E a psicologia está aí para isso. Falou em comportamento, a psicologia tem a ver com isso, entendeu? Ah. Então, nem sempre a gente tem que quebrar esse tabu que você vai num terapeuta e vai ser indicado tomar remédio, que as pessoas não. ficam com medo. Eu não vou lá que ele vai dar esses remédios para louco, eu já vi isso. Sabiam? Não é, psicólogo não trata de louco, não. Mesmo porque cada um de nós tem um pouquinho de loucura isso. dentro de uma, si, né? Para concluir, Safadena, deixando bem claro, né? Você busca o que primeiro, né? Se você está com uma dificuldade lá do teu comportamento, que você acha que tem a ver com psicologia, com a tua mente, com o teu comportamento em si, procura um psicólogo, tá? Certo. Procura um psicólogo, tá? Se for o caso, né, de precisar de um complemento, por exemplo, de um fármaco, né? Uhum. Ele vai encaminhar para um psiquiatra, vai indicar Entendi. Um psiquiatra para ter um tratamento complementar e um tratamento, como é que eu posso dizer, dos dois lados, juntos, né? Certo. Isso. Uhum. Por quê? Porque a primeira escolha deve ser a terapia, por quê? Porque não tem efeito colateral, uhum. entende? Você Entendi. Não vai ter dificuldade para dormir a partir disso, você uhum. não vai ter alteração no teu apetite, você não vai ter alteração na tua libido, né? Certo. Entende? Então, se a gente pode evitar esses efeitos aversivos, uhum. por que não? Por que não? Né? Primeiro experimenta. Isso. Se não der certo. E pode ter certeza, vai no psicólogo. Se ele verifica que precisa da ajuda de um fármaco, né? Uhum. De um fluoxetina, de um antidepressivo, de um ansiolítico, seja uhum. o fármaco que for, ele vai indicar. Sem nenhum problema, né? Entendi. E olha, eu achei muito legal, hoje eu consultei o seu site. Porque você pode enviar, inclusive, suas dúvidas direto para o Derek, para o psicólogo. Então, o site é www.psicologoderek.com.br. Ali também você pode agendar consulta, pode ver todas as linhas que o psicólogo trabalha. E, como sempre, vão ficar perguntas em aberto, porque não dá tempo, né? É só uma hora de programa. Quero agradecer muito a sua vinda aqui. Isso, eu que agradeço. Tenho certeza que, na medida do possível, a gente esclareceu algumas dúvidas. Não foi possível de todos, novamente. Mas você, se nós não respondemos aqui, se eu não passei a pergunta e o psicólogo Derek não respondeu, envie através do site dele, tá bom? Obrigada, isso, viu? De nada, boa isso. semana. Olha, o importante é você tentar buscar ser feliz, buscar equilíbrio entre corpo e mente. Só assim se leva uma vida saudável. Eu termino agradecendo a equipe, mais uma vez, agradecendo muito a sua audiência e desejo que você fique na companhia de Deus, com muita saúde e com muita paz. Até terça que vem. Tchau, tchau.